Hoje eu queria falar com vocês sobre uma dúvida das mães que surgiu com o vídeo anterior, onde a gente falou de bruxismo. Existe bruxismo infantil? A resposta é sim, existe bruxismo infantil. E a gente tem que ficar bem atento para detectar esses sinais nas crianças. Por quê? Muitas vezes as crianças se queixam de dores de cabeça, dores no ouvido, sensação de ouvido entupido e não conseguem relacionar com a parte dentária. Então as mães acabam indo ao oftalmologista, ao neurologista, ao otorrino, muitas vezes sem sucesso, porque esses profissionais não podem ajudar no bruxismo. E alguns deles detectam isso e acabam indicando para um dentista. Então, quando a gente chega aqui, a gente tem alguns pontos para avaliar na anamnese se a criança está fazendo isso ou não, está rangendo os dentes, tá bom? Muitas mães chegam até a ouvir de um outro quarto o barulho das crianças rangendo os dentes. Então, isso também a gente tem que avaliar, ok? E o que a gente pode fazer para ajudar essas crianças? Quais são os procedimentos? O que a gente tem usado de melhor hoje em dia são os aparelhos ortopédicos, que eles servem para diversos problemas, tem como diversas soluções para problemas de crescimento, problemas de mordidas cruzadas, todas as desordens de maloclusão, mas ajuda bastante também no bruxismo. É um aparelho, não sei se a gente vai conseguir ver aqui, com duas rampinhas onde desliza a parte superior e inferior, tirando os dentes de atrito e aliviando essa articulação da ATM, né, articulação temporomandibular. E com isso a gente também tem um alívio de dores de cabeça, dores de ouvido, barulhos no ouvido. Então, tem ajudado bastante as crianças no dia a dia e ao longo do tempo a gente acaba minimizando muito o sofrimento e ajudando a qualidade de vida da criança. Então, mais uma vez eu te falo, se você tiver alguma dúvida nesse sentido, a indicação é que procure um dentista de sua confiança para bater um papo, para tentar identificar se a sua criança precisa de alguma ajuda nesse sentido, ok? Obrigada, até logo!